Foxicon vai vir aqui na minha casa agora. E agora essa amiga dele não acorda. Eu tive uma ideia. Já que é assim, então é assim que eu vou fazer. O Fox nunca disse que não era pra bater. Nunca disse. Então, quer saber? Então? Pra mim, tanto faz. E essa cara de pau não acorda, velho. Nunca tá acordando. Eu vou ter que ficar aqui esperando essa filha da mãe acordar, né? Tá certo, enquanto o Fox tá correndo. Peraí que eu vou fazer a falada. Peraí, galera, que eu vou abrir a boca dessa gnoma que não sabe falar, foi mal. Engraçado, o Fox está correndo. Eu acho que deveria correr também. Porque esse cara tá parecendo que vai me matar. Eu vou desligar a legenda porque eu me... Desgraça. Era esse que ele não vai... Esse que ele tá correndo. Eu tô atrasado pra escola. Você também não esqueça do seu emprego que você tem que ir. Se lembra? Você ainda tem muita coisa para fazer. Bom, eu vou indo comer o bolo. Sonic, você comeu meu bolo. Agora você vai... Ele comeu meu bolo, esse filho da mãe. Agora que eu pego ele. A humildade, só pra não assustar esse filho da mãe. Ô Fox, sua irmã aqui não acorda, né? Sua namorada aqui não acorda. Tu falou o quê? A sua namorada não acorda, né? Fala essa bosta de novo pra tu ver. A sua namorada não acorda, né? Quer saber? Não vai gato mais não. Eu sou feito pra essas coisas, eu sinto que não sou, mas... Quem mandou esse filho de mágoa falar? Né? Se prepara, seu filho da puta. Pra de onde tá o Sharingan? Então me evita. Amaki, pô. Ai, por que perdi meu Kaioken? Porque eu sapeu pra mim nessa audiência. O Fox parece bravo. Ih, ele tá bravo mesmo, né? Seu filho de uma peste, agora tu morre. Que? Peraí, pô, eu já tava morto. Se agora tu já tava morto, vai ficar mais ainda. Vou criar meu Rasengan. Que? Peraí, mano, não é toda essa covardia que vai te levar ao meu lugar, não.
Vamos, Fox, não faça isso. Se você perder, meu Deus, não faça isso, por favor. Não faça, por favor, tô pedindo. Foi mal. Aí você zoou dela e agora tu vai ver. Agora você vai morrer. Que rasenha. Agora tu morre, desgraça. Pera aí, Fox. Pera aí. Rasenha. Calma. Eu não quero que você faça isso. Você não quer machucar seu amigo. Aliás, eu ainda tô machucado. O problema é seu. Zoou da minha amiga hoje. Agora vai morrer. Sua amiga não, sua namorada, né? O que tu diz? 1, 2, 3. Tira a bola do rasinho pra ver se tu tá com quanto tempo. Morre agora. Tá. Agora tô indo cair, desgraça. Eu vou cair. Mas eu não vou cair em vão. Ah, vai cair sim. Deus, para com isso. Tô tirando meu poder. Ela vai morrer não. Ai, filha da mãe. Agora morre, seu desgraça. Não é possível. Isso. Não me machuque, por favor. Você vê que o Bruno sai de controle, né? Porque ela tem uma vantagem muito única de morte. É bem a sua cara. Não, Fox, pelo amor de Deus, não vem com essa foice não. Se tu virar um bagulho, coisa ruim, já é. Agora você vai ver uma tosse. Eita porra. Eu não fui. Diabos. Força. Meu. Não pisei, pelo amor de Deus. Vai tirar minha vida. Adeus. Idiota. Engraçado, vocês acham que podem me ferir e me machucar. Exato, eu me feri você. E por isso mesmo. Agora eu diria, você me machucou muito. Quando você ganhou esses machucados? Quando você me feriu, você me tacou do prédio, me fez ficar quase cego. E agora vou ter minha vingança. Eita. Pra você fazer um bagulho assim, você tem que encontrar alguma coisa assim. Quer uma foice? Legal. Você vai indo quando tu achar a foice perfeita. Foice do destino. Aí pronto, tá sua foice. Eu te mostrei, então vamos pro vídeo agora. E não dá. Meu olho, porra. Você não sentiu nada. Não mexe com minha foice. Calma, Fox. Tá legal. Eu não vou te machucar. Minha cura, meu. Tá. Onde vai? Eu não sei você, mas eu vou pro shopping. E se você encontrar alguém, me avisa.
Não comigo não. Acordei finalmente. Agora tchau. Ai, meu pâncreas, garoto. Foi mal. Lá onde mesmo? Chegando perto do trabalho. Tá. Quando o Fox estava chegando perto, eu fui no meu. Meu amigo, putz, coisas que eu nunca vou temer. Eu tenho uma foice, não sei o que fazer. Parabéns pro cara que tem uma foice na mão. E aí, Fox? E aí? Tudo bom? Então, onde está? Eu faço vídeo ideia. Então vocês vieram, né? Olha só, você tá de volta. Ray, o que você quer? Fala logo. Eu vim destruir você. E você sabe, quando eu falo de alguém, não é inesperado, né? Peraí, aquele garoto ali. Ele tá preso. Mas ele parece estar curtindo. Me ajudem, pelo amor de Deus. Ele tá acabando comigo. Por favor, se vocês conseguirem me ajudar, eu talvez recompense vocês. Não precisa de recompensa. Beleza. Eu tô quase morrendo aqui dentro. Pelo amor de Deus, alguém me ajuda. Putz, grila, me ajuda. Me ajudem logo. Merda. Meu olho tá fechado. O que você fez com aquele coelho? Eu fiz o que uma raposa teria feito. Tá pensando com essa orelha de coelho? É porque não deu pra tirar, tá ligado, Fox? Dane-se. Então, o que você fez com ele? Eu fiz o que uma raposa deveria fazer. Ah, é? Você tem recado do bicho. Pressão minha, esse coelho quase ficou mais alto. Eu não sei. Mas não é isso. Você não vai mexer comigo. Eu sou um piro. Talvez eu não seja hoje. Como você tá crescendo tanto, Fox? Não tem fase de crescimento. Ah, é? Você acha mesmo que um machado ridículo pode defender isso? Vem com tudo então. Pra ver se eu não vou espalhar mais sangue dessa tua blusa aí. Agora o ataque é como esse soco. Depois desse Sonic, o que você fez com ele? Sonic, o que você fez com ele? Eu feri ele como toda uma raposa faria. Eu tô muito machucado. Droga. O sangue dele não suporta isso tudo. Oh, pobrezinho, vai chorar, Sonic. Deixa ele em paz. Eu vou lembrar da gente, Sonic. A gente foi os meus amigos. Até lá. Adeus.
Você feriu ele. E você... Isso é o quê? Você já passou dos limites. Quando eu fico assim, eu viro Super Saiyajin. Então agora tu se lascou, meu amigo. Ah, é. Surpreendente. Você mexeu com meu amigo. Seu filho da mãe. Super Saiyajin da puta. Que isso? Sonic tá loiro. Vai tomar no seu cu. Agora adeus, Fox. Eu sabia que você não era poderoso. E sabia que eu mataria seus amigos. Você não vai mexer com ele, não. Não vai mesmo. Você acha que pode machucar seu melhor amigo? O seu parceiro, não importa se ele é seu irmão ou nada. Você não vai ferir, porque eu vou estar aqui pra impedir. É? Toma. Ai, meu braço. Ai, meu braço, seu filho de uma puta. Ai, meu braço, filho da mãe. Caraca. O Rasengan multiclone do Jusco é muito poderoso. Eu posso ferir qualquer um. Até uma raposa e um coelho. Nada pode me parar. Agora você falou certo. Nada pode te parar mesmo. Porque eu tô sentindo como se estivesse morrendo. Eu não tô morrendo. Quer saber? Não importa. Pois eu vou contra você. Seu filho da puta. Vou. Proteger todos eles para me proteger também. Autoproteger se foi isso. Já era. E agora é isso. Eu vou pular pra chamar a Amy Rose. Agora já era. Adeus, Sonic. Você foi até que eu escolhi pra tentar proteger sua raposa, seu amigo. Mas não dá mais. Ray. Fox, precisa de ajuda? Só vai logo me ajudar. Tá ok. Ele passou dos limites com você, não foi? Seu tapado, filho da mãe. Você não passa de merda. Pelo menos você não sabe de nada. Agora quero ver que você tenta matar ele todo dia, não vê enquanto ele se esforça pra proteger a namorada dele e todos que ele ama. Você é um fracassado, Ray. Nunca vai conseguir ser uma pessoa na vida. Nunca vai sentir como é sentir esse dejeto de bosta vindo de você. Fracassando todo dia, achando que é empresário, milionário e protetor. Mas na verdade lá no fundo, você sabe que o seu irmão sempre foi Fox. Protegia e salvava você do perigo. Protegia e sabia que você precisava de você todo dia. É? Então vem aqui. Pois nada vai acontecer comigo enquanto eu... O que esse coelho tá fazendo aqui? Se fosse você não perguntaria. Mas tá, ele já era. Agora quem vai chamar quem? Respeita a Kurama. Seu filho da puta. Você acha que pode estar perto? Você é só um fracassado. Não é possível. Peraí. Kurama, eu tinha matado você. Eu tinha certeza. Mas você é mais surpreendente do que eu penso.
Cada vez que eu acho que você morre, você fica mais forte. Que bom que sua perna foi pra casa do caralho. Você acha mesmo? O sangue vai sangrar diante de tudo. Não machuca ele. Que? Sério que você vai se sacrificar por ele? Não, você não vai machucar ele. O que você tá... Ai. Eu tô fazendo o que é melhor pra você, Fox. Protegendo você e todos que vocês amam. E eu não vou deixar ele te matar. Se quiser, tem que passar por mim da morte primeiro. A gente não pode deixar. Então vai cura pra base 3. Você machucou ela. Agora vamos pegar mais pesado. Você acha que pode machucar a namorada do meu amigo e sair ileso? É claro que eu posso. Eu faço o que eu quiser. Aliás, nem o Sonic vai escutar vocês. Não viu que ele estava preocupado mais com a Amy Rose do que vocês? Não estamos nem aí. Ele era o nosso melhor amigo. E você fez isso com ela? Você tá muito lascado agora. Melhor você correr. Se eu fosse você, não ficaria parado. Kurama, vamos conversar. Eu não quero morrer hoje, não. Por favor, véi. Por favor. Aliás, nós somos amigos. Não é Kurama. Filho da puta. Não machuca ela. Ela já tá machucada. Eu vou decremer também. Filho da puta. Putz, agora eu vou cair. Não consegui me desativar rapidinho. Já fala, meu amigo Foxy. Eu não creio, vai ter. Foxy pensando. Será que ela tá machucada, velho? Caramba, vai com calma no teletransporte. Você tá legal? Assim, eu sei que isso doeu, mas você tem que tentar ser mais cuidadosa da próxima vez. Você tá me ouvindo? Diz que você não tá machucada, por favor. Me responde, por favor. Me responde, ei. Acorda. Acorda. Acorda, amor. Acorda. Sarah. Me dá disputas. Eu não... Jesus, por favor. Acorda. Ei, minha raposinha. Acorda.
respirando. Ela tá respirando. Cheguei. Será que isso aqui tá bem? Ei, cara, você tá bem? Sim, eu tô bem. Qual é o seu nome? Pablo. Eu sou um coelho lá do Aeden. Vocês têm que me levar de volta pra lá, pois o Rory me tirou de lá só pra me provocar e me dizer onde tá a Esmeralda Mestra. A Esmeralda Mestra, sei, o símbolo de rebeldia que o Ray conseguiu. Por um fato, a gente tem que conseguir ela. E esse é seu amigo aí que tá beijando a garota mais popular do planeta? Pera aí, aquela garota popular? Sim, o nome dela é Sarah. Ela já fez sucesso no TikTok, no Instagram, em tudo qualquer lugar. Pra tu ver, ela tá até dando cupom de graça pra ela. E o seu amigo tá beijando ela por quê? Porque eles são namorados, uai. Ah, tá. Engraçado. Sarah nunca se renderia pra um garoto assim. Será que ela vai acordar? Oi, Fox. Você também? Você tá legal? Eu tô legal, sim. Ah, que bom. O que houve? O Rasengan do Ray foi muito forte. E com isso ele conseguiu me derrotar. Tá doendo minha barriga. Me ajuda. E eu preciso. Você é o único que pode me ajudar. Tá ok, eu vou te ajudar. Não se preocupe. Deixa eu limpar esse sangue da sua cara segundamente. Não, não faça isso. Por que não? É meu primeiro dia de vingança. Por que você sacrificou pela Kurami por mim? Porque você é uma boa raposa. Você não merecia morrer. Por que ser bom assim? Sonic, me ajuda, por favor. Ah, ok. Vai levantar tu, cara. Me diz aí, o que houve? O Ray acabou de machucar a namorada do Fox. Por favor, respira bem. Ok, eu vou tentar. Gente, vamos pra casa. Eu vou cuidar dela aqui. Beleza, tchau. Ah, você também vai. Quem eu? É, Pablo. Tá bom. Ai, graças a Deus. Vou ficar assim, tá? A gente vai arrumar um hospital pra você. Não, não precisa. Não ia atender uma raposa desse jeito. Como assim? Eu estou em péssimo maus. Eu levei o Rasengan pra te proteger. Ninguém acreditaria em mim. Ninguém ficou falando que eu só sou uma garota mimada. Que não sabe proteger ninguém, por sinal. Então eu não quero ir por isso. Eles falam que eu sou um lixo onde eu moro. Por isso que eu não quero ir. Entendeu? É, eu sei como é. Também me trataram assim. Mas é por isso que eu desisti. Eu tenho uns amigos que podem te ajudar.